nada. E vamos ao que interessa, né? Data marcada da nossa BMW. Então já arrasta pra cima, já compartilha esse vídeo e me marca. Pra melhorar ainda mais pra vocês, além dos 5 números premiados que temos de R$2.000, ainda vou colocar pra vocês mais 20. Mais 20 números premiados de R$500. Então é várias chances de você ganhar. Últimos por cento, últimos dias, resultado já é dia 15/6 da nossa BMW. Com kit M original, teto solar, suspensão A, se liga, olha isso aí. Rodão aro 20 da BMW X6, que essa roda você não encontra para comprar. Stage 2 é chipada, meu velho. É cada tiro na descarga, cada labareta de fogo desse tamanho. Com descarga direta e pedal shift. Vou levar para você em qualquer lugar do Brasil, pessoalmente. E lembrando, vai com o tanque cheio e PVA pago. Fechou? Tamo junto então, clica no link, 39 centavos, a maior promoção. 5 números premiados ainda de R$2.000 e 20 números premiados de R$500. Várias chances de ganhar. Então clica no link e participa. Vou jogar para você um videozinho dela. Da quarta-feira aí, quando a gente foi sorteado, né? É um prêmio que a gente nunca sonha em ganhar, né? Uma hora chega a vez, né? E agora foi a nossa vez. Ô, mas então beleza, então. Agora nós temos que programar a entrega do FHzão pra você. Sério? Sério. É sério, homem. Você ganhou o FH aí da Terra Bocão. Capaz, homem? É capaz, homem. A galera assistindo aí, ó. Meu Deus. Primeira coisa é agradecer a Deus, né? Ó, tô rupiando tudo. Tá feliz, homem? Demais, nossa. Tu não sabe esse sufoco que nós estamos aqui. Tá passando um aperto? Nossa. Então você pode agradecer a Deus aí, joelhar, agradecer a Deus que o FHzão é seu, homem. Realmente é uma coisa que Deus, a gente fala que foi Deus que colocou a mão, né? Realmente pra quem realmente viu lá da forma que é feito, né? Então é indescritível, né? É um prêmio que a gente nunca sonha em ganhar. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are for the stars, but we're making this too hard, and I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Rapaziada, a BM zona de vocês. Essa BM, elas são alguns opcionais a mais que as outras não têm. 320, vou explicar pra vocês. Eu não entendo tanto de BM, mas um pouco eu entendo. Passarinho doido, velho. Mata de susto, velho. Ô! Essa BM, galera, começando o dia agora, 7 horas da manhã. Ela tem o kit M original. Muita gente coloca, essa tem original. Que é os para-choques da kit M. Não sei se aquilo ali faz parte do kit M, não. Igual eu falei, não entendo muito bem, era folhezinho. E o para-choque traseiro, é diferente. Rodão 20 da BMW X6. Suspensão A zero, os pneus é zero. Essa roda não encontra pra comprar, galera. Essa roda tem que mandar fazer. Ela é original da X6. Aí você comprou algum carro que bateu, alguma coisa assim. Deu PT. Essa roda... tem que mandar cortar ela, tirar um tanto dela assim, ó. Fazer ela. É uma roda que é especial. Olha se essa roda é maravilhosa. Aí. Bolotão, kit M, diferencial. Essa aqui tem free shift, né? Pra você ficar com o shift fora aqui. Eu com sua mulher te meteu uma gaia. tem stage 2, descarga direta, dá tiro e fogo, galera. Que vocês não estão entendendo, não. Aqui agora eu não consegui ligar ela, porque tá do lado de lá. Então, vamos ter que ligar pra vocês escutar a lereia dela. Acordar os vizinhos. Olha aí.
carga direta, pedal shift. O que é o pedal shift, galera? Eu sempre ando vermelho, hein? Vou acelerar ela agora, galera, porque além do carro ainda tá um pouco frio, eu não gosto. Os vizinhos também vão assustar comigo. Temos novidade aí, ó. A do Timóteo acessórios. Farol de milho do teto do FH. FH novo. Ainda não postei pra vocês, mas o pai lá sou um FH. Vou mentir. Dos novos. Aí comprei um farol de teto. Acho que já a lacraia vai, hein? Fazer BMzinho aqui. Depois vamos fazer S10 de som. Então tá aí, ó. Galera, resultado dessa BM, dia 15/6, pela Loteria Federal. Vocês viram aí no início do vídeo a entrega do caminhão, que foi em Freiburg, Santa Catarina. A S10 foi pra Pauliceia. A S10, pra quem não me acompanha lá no Instagram, quiser ir lá olhar, tem a live todinha da ação, do resultado da ação. A S10 foi entregada em Pauliceia pro ganhador. É, agora sai o nome dele da minha cabeça, eu sei que o apelido dele é Negro. E o ganhador da S10, galera, eu sou sempre bem transparente, ele é integrante do grupo GFM. E o GFM tem 2.000 integrantes, mais ou menos, entre unidade, protocolo e pré-protocolo. O integrante que ganhou a S10, que todo dia eu jogo uma, duas vezes dentro do grupo, os integrantes participar. O ganhador da S10 foi o integrante do GFM, de Pauliceia, São Paulo, Nego, unidade 678. O nome dele agora não me lembro, que era um nome diferente. Até o nome da cidade, Pauliceia. E o ganhador do iPhone foi da minha cidade, de uma barbearia aqui. E o ganhador do caminhão, então, foi de Freiburg, Santa Catarina, quase perto da divisa do Rio Grande do Sul. Fomos lá entregar. Tem um videozinho aí no canal, ele tá com ele até hoje. Não sei, mas eu acho que provavelmente ele vai vender o caminhão, porque o negócio dele é van. Então, se você tem interessezinho de comprar um caminhão daquele, talvez essa é a oportunidade. Pois é, então tá aí, ó. Até 39 centavos pra participar da ação da BMW. Essa é pra sair rapidinho, já fiz pra vocês. Resultado já dia 15/6 agora. Vou deixar o link pra vocês aqui na descrição do vídeo. Se quiser participar, entra aí no site, participa. 39 centavos a nova promoção, cada número. É muito barato pra concorrer um carrão desse aqui. Lembrando, vai com o IPVA pago, entrega em qualquer lugar do Brasil pra vocês com o tanque cheio, sem custo algum. Fechou? Então tá aí, ó, com esfria chifre. Aí, pensa num carro maravilhoso. As rodas igual eu mandei fazer, mandei pintar, tudo zero. Sem detalhes. Não gosto de fazer desfazer das pessoas, não, galera. Nem dá palpite no trampo do pessoal, não. Mas tem muita gente que faz ação aí que 90% é top, 10% é vacaiado. Tem uns 10% que é a hora que chega o carro pra você, você chega de assustar. Vídeo, foto, é uma coisa. Por quê? Que eu sempre falo, não. Olha que eu tô até gravando as pessoas. Pessoalmente é mais doido ou não é? Essa BMW aqui, pra vocês terem noção, tem ela deu de agosto do ano passado. Não era pra fazer, era um carro meu. Deu curtir um final de semanazinho, um trenzinho assim. Fechou, turma? Papai do céu abençoe, então. Bora, né? Bora pra luta, que as boletas tá chegando. Então, é isso aí. Quiser fazer a fezinha na ação da BMW, o pai vai levar pra você na sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Tamo junto. Acredita, confia, que você pode ser o próximo. É os guri.